Garoto, a cabeça. Prepare-se. Ah, é. Peguei. Tomara que isso não faça você explodir ou coisa assim. Hã? Não tinha pensado nisso. É melhor a gente conversar mais sobre isso. Não, você vai ficar bem. Pronto. Isso é desagradável! Agora, garoto! Devemos estar perto. Bom, o que estamos esperando? Acha que é longe? Vamos ver. Uma palavrinha só antes de continuar. Vocês não vão precisar de uma cabeça em decomposição estragando o momento. É melhor eu esperar aqui. Isso é entre você e o menino. Sim. Mas se alguém te encontrasse... Pelos peitos macios e perfeitos de Sif, vocês conseguiram. Desculpa. A gente tinha que ver isso. Ah, não. Não. Tá bom, droga, tá bom. Cuidem da cabeça até voltarmos. Eu consigo. Não consigo. Beleza. Pronto. Vamos. Tenho grandes planos para você. Voltem logo, por favor. Não fica se achando. Olha! São os dedos do gigante. Tô vendo o pico mais alto. Logo ali. Chegamos. Verdade. O que está fazendo? Não tenho mais nada a esconder. Podemos ir? Falta tão pouco. Leve ela. Garoto. Nada. Só pensei em ter ouvido vozes agora. Oi, tem alguém aqui?
Por que fizeram esses rostos? E se esses forem todos os gigantes que saíram vivos de Midgard? Não são muitos. Que lugar é esse? Todos devem ter vindo pra cá quando deixaram Midgard, o que sobrou deles. Odin e Thor, estragando tudo pra todo mundo. Eu devia senti-los, mas não. Esse lugar tá morto. O que houve com eles? Por que a mamãe mandou a gente aqui? Uma pergunta é respondida e surgem mais duas. Espera! Pai! Tem algo acontecendo. Seu machado. É a mamãe. Olha. Ela tá discutindo com os gigantes. Ela conhecia gigantes? Somos nós. Quando conhecemos a serpente do mundo. Mas como? E a nossa luta com o Baldur? Mas isso foi agora. Espera. Eles sabiam tudo o que ia acontecer. O dragão na montanha. O construtor. Todas as gravuras. Isso é a nossa história. Não. É a sua história. Mas, o que isso quer dizer? Que eu não era o único que tinha segredos. Você não sabia. Ela era uma giganta. Eu sou um gigante. Por que ela não contou? Ela nos mandou aqui para encontrar isso. Mas era só falar a verdade. Sua mãe devia ter bons motivos. Baldur não foi enviado para me achar. Estava atrás dela o tempo todo, sem saber que eram só cinzas. Se ela tinha um plano pra nós, eu confio. Seja o que for. Aliás, ela não errou até hoje. Vamos lá. A gente tá tão perto do fim. Sim. Nós estamos. Olha, é da mamãe. Ela esteve aqui. Ela viu cada passo antes que fosse dado. Como se estivesse com a gente. Protegendo. Nos levando pra casa. Vamos terminar isso. Não. Vamos fazer juntos. Filho.
Adeus, filho. Eu te amo, mãe. Os gigantes. Todos eles se foram. Não tem mais nada aqui. Vamos. Bom, eu sei que a mamãe era gigante. Então eu sou parte gigante e parte deus. E parte mortal. Certo. Acho que só não entendi uma coisa. Meu nome na parede. Os gigantes me chamavam de... Loki? Loki. É o nome que sua mãe queria dar quando você nasceu. Deve ter chamado você assim para o povo dela. Mas por quê? Falamos disso outro dia. Vamos para casa. Agora faz sentido. Por que ela quis vir pra cá? Ficar com seu povo. Mas ela sabia que estaria assim? Ela queria que a gente visse isso? Queria que a gente contasse ou guardasse segredo? Eu não sei. O que a gente faz? Confio no que você decidir. Ah. Então, por que quis me chamar de Atreus? Não deve ser por um deus. Não. Ele foi um soldado. Um espartano. Um grande guerreiro? Todos os espartanos são. Treinamos desde o nascimento. Nossa vida era disciplina, dever, batalha e morte. A vida era cruel e nós a acolhíamos assim. Mas Atreus de Esparta era diferente. Ele sorria até nos piores momentos. Ele era feliz. Ele nos deu esperança. De que mesmo sendo máquinas de guerra, ainda existia a humanidade em nós. Bondade. Quando ele precisou dar a vida em batalha, seu sacrifício salvou inúmeras pessoas e virou o jogo a nosso favor. Eu levei para casa com seu escudo e o enterrei com todas as honrarias espartanas. Sua lembrança me confortou em tempos difíceis. Uau! Você contou uma história boa! O Mimir perdeu. Se quiser ir pra casa, eu entendo. Mas aposto que tem valquírias corrompidas por aí pra libertar. Outras pessoas pra ajudar. Talvez a mamãe também tenha mandado a gente pra cá por causa disso. Bom, o que Atreus de Esparta faria? E o que o Loki faria? Que nome estranho. Ainda bem que escolheram o seu. Rapazes, como é bom ver vocês. Acho que já enjoei de toda a simpatia dos anões. O que aconteceu, Mimir? Eles tiraram medidas até demais e depois começaram a discutir por causa do clima. Aonde quer que a gente te leve? Que tal até os confins de qualquer lugar, menos aqui? Quando acabar, começa Ragnarok. Ragnarok, de novo.
o maldito fim do mundo, mais ou menos dessa ordem. Outra profecia. Não, bicho. A profecia não espera que isso aconteça por uns 100 invernos. Tô falando, é o Fimbulwinter. Dá pra sentir no meu saco. Esse é dos grandes. Para com isso. Você tá me deixando nervoso. Uma hora teria que nevar. Não é só neve, você sabe disso. É o fim dos tempos. Como se atreve a me fazer ser a voz da razão? Gente, é só um papo sobre o clima. Deu uma esfriada, né? Ele quer dizer que o Fimbulwinter tá aí, galera. O último inverno dos invernos. Dá pra sentir no meu saco. É. A gente ouviu. Se forem pra casa, tentem ser rápidos. E também não morrer. Ou se não forem pra casa, mesma coisa. Mimir, você estava no meio de uma história antes. Como esse conselheiro de Odin tentou acabar com a longa guerra? Ele resolveu negociar a paz entre os deuses. Foi meio difícil de convencer, mas Odin acabou aceitando se casar com a sua maior inimiga, uma deusa Vanir. Lendária não só por sua grande beleza, mas pelo talento na magia Vanir, que Odin almejava dominar há muito tempo. Freya casou com Odin? O que ela ia ganhar com isso? Foi um sacrifício para proteger seu povo. Um ato altruísta de amor. Ela merecia mais do que isso. Mas é claro que a história não acaba por aí. Não baixe a guarda. Senhor. Ei, é outro mapa do tesouro. Conheço um lugar que pode ter tesouros úteis.
aqui, né? O Roxton? Sim, rapaz. O Conselho das Valquírias. As Valquírias são de Valhalla, não são? Legal saber que você prestou atenção. É isso mesmo. Valhalla, o grande salão dos Enrediar. É o lar delas dentro de Asgard. Mas lá, elas estão sujeitas ao controle do Pai de Todos. E a relação entre as Valquírias e Odin eram tensas, na época em que eu fui seu conselheiro. O quê? Bom, é uma história bem grande, rapaz. Por enquanto, que tal procurar umas pistas? Nossa, você voltou. Oi? Acho que ela não pode ouvir, rapaz. Os elmos devem conter só uma pequena parte delas. O resto deve estar indo a Valhalla, tentando consertar a bagunça feita por sua ausência. Hey!
me parece muito bem. Obrigada, amigos. Vocês salvaram as Valquírias. Sigrun, como isso aconteceu? Mimir? É você? Vejo que está livre, mas... A liberdade tem um preço, Milady. É verdade. Servimos ao pai de todos por muito tempo. Mas apenas em sua união com a rainha pudemos sentir o sabor da liberdade. Mas você não é a rainha? Só existiu uma rainha das Valquírias, a deusa Freya. Quando Odin arrancou suas asas, eu assumi seu lugar. Mas isso não bastou para o pai de todos. Ele usou um feitiço arcaico e corrompeu minhas irmãs. Tentei conter o estrago, aprisionando-as onde não pudessem fazer mal algum, mas acabei sendo afetada também. Sigrun, desculpe por ser tão inútil. Eu podia ter feito alguma coisa, pelo menos tentado. O que vai fazer agora? Devo reencontrar minhas irmãs. Juntas poderíamos restaurar o equilíbrio dos reinos. Aceitem a bênção eterna das Valquírias.
conseguimos. Acho. Você não me parece muito feliz. É difícil uma cabeça reanimada ficar feliz com alguma coisa. Fico contente por termos libertado as Valquírias. Veja que temos sido libertados. E ao menos eu... Você mesmo disse, cabeça. Isso não importa mais. Está no passado. Olha, isso é bem animador vindo de você. Estou de bom humor. Os anões vão fazer bom. Seu pai só pensa numa coisa, né, rapaz? Com certeza. Espera. Então a Freya é a rainha Valquíria? Ela nunca contou. Nem você. Explique-se, cabeça. Ou está enfeitiçado de novo? Não é isso. Freya foi a rainha das Valquírias uma época. Parte do acordo do casamento incluía a supervisão das Valquírias. Como uma poderosa deusa Vanir, ela era louvada por elas. Eu não sabia o quanto até agora. Finalmente em casa. Parece que faz um século. É meio gelada, mas depois de ter uma casca de árvore na bunda, já é um avanço. Hora de descansar. Vou dormir o inverno todo. Tá bom. Isso serve. Durma. Nem precisa pedir.